Vocês estão vendo esse pau? Hoje é segunda-feira, frio de julho. Esse pau aqui, olha aqui meu marido. Ouçam. Vê se dá pra aguentar isso. Esse pau me ajuda a cutucar ele. Ouçam, vejam. Pra parar de dele roncar. Isso aqui é cutuca marido. Me ajuda muito. Porque olha a distância minha com a dele. A minha mão não alcança. Mas esse pau alcança cutucar ele pra parar de roncar. Olha lá, ó. Resolvido.